fato mais comentado da história. Todo olho, todo mundo o verá. A promessa já está sendo cumprida. Jesus em breve vem a igreja arrebatar. É tempo, já é hora de se preparar, de colocar a nossa vida em posição. É tempo, ó igreja, de se despertar, de clamar, orar e se santificar. Jesus em breve vem a igreja arrebatar. A profecia já está sendo cumprida. Guerras, terremotos e destruição, peste, fome, conflitos entre família. É filho contra pai, irmão contra irmão. Já se ouve o mundo gritando socorro. Desespero, medo é o que está se vendo. São fenômenos citados na palavra. O que Jesus falou está acontecendo. É o arrebatamento que em questão de segundos vai nos tirar deste mundo. Jesus em breve vem. Se prepare, ó igreja, que o nome está às portas. Sua igreja vem buscar. O momento é chegado de se preparar, de se santificar. Porque Ele vem com poder e muita glória buscar os seus escolhidos. Que grande dia será quando o noivo desejado vindo sobre as nuvens, sua igreja buscar. Que alegria vão ser para aqueles que no céu irão morar. É filho contra pai, irmão contra irmão. Já se ouve o mundo gritando socorro. Desespero, medo é o que está se vendo. São fenômenos citados na palavra. O que Jesus falou está acontecendo. É o arrebatamento que em questão de segundos vai nos tirar deste mundo. Jesus em breve vem. Se prepare, ó igreja, que o noivo está às portas. Sua igreja vem buscar. O momento é chegado de se preparar, de se santificar. Porque Ele vem com poder e muita glória buscar os seus escolhidos. Que grande dia será quando o noivo desejado vindo sobre as nuvens, sua igreja buscar. Alegria vão ser para aqueles que no céu irão morar. Jesus vem.